cidade, né? Então, bem tranquilo, você vai ver. E o visual do litoral aí também tá bem legal. Ah, eu vou dar uma cadeira, hein? Tô partindo pra São Paulo, na fé. Vou aqui, ó, nesse teco-teco. Tô entrando nele, levando o bandeirão com meu manto sagrado, a bandeira na mão e vamos, vamos. Eu acredito, rapaz, quem é rubro-negro acredita em todos os momentos. Vamos, piloto, vamos pra São Paulo? Vamos chegar na paz do senhor. Aí, Laís, vira pra cá, ó. Vamos, quanto é? Fala aí. 2 a 0, hein? Quanto? 2 a 0. Fala 2 a 0, tá vendo? O piloto já abençoou, se Deus quiser. Vamos lá, meu São Judas Tadeu, abençoa. Valeu, eu tô pessoal. Entrando, vamos, valeu! Que boa, que vai, uma vai pilotar aí, Zé? Não deixar não, desculpa. É, então. A papo no mínimo, rapaz, parece que é 15 e poucos reais, irmão. Sim. Vai. Thank you.
Chegamos! Bora, Flamengo! Vamos! Bora, Laizoca! Vamos que tá na hora de descer! Vamos! Mengo! Mengo! Vamos! Ah!